já decolamos lá. Você lembra aquela hora que você podia desistir? Ah, agora já era. Passou, não tem mais. Agora é só de Maranhão. Aê! Massa! Acorda! Beleza! Dá uma olhadinha lá pra fora, vê se tá muito alto. Tá tudo, filho? Tá alto? Tá bom, tá bom. Não dá nada, tá na metade do caminho ainda. Não! Aqui tá bom! Acionaria o reserva. Entendi. Tranquila? Tranquilo. Tá funcionando? Oi? Tá funcionando? Opa! Oi, então beleza. Tranquilíssimo. Agora, ó, eu vou te ajudar. Se você quiser abaixar o óculos, você pode. É, não quero. Não? É pra, só pra não correr o risco de perder o fio. Isso. Imagina. Esquenta não. Ia ser meio difícil de achar aqui, né? Que massa. Não. Coisa mais linda. Nossa. Tranquila, Thaís? Demais, demais. Foi isso, cara. E aí, Thaís? Muito bom! Muito bom, show de bola. Que isso? Ah! Vou fazer igual o Titanic. Parabéns, show de bola, menina. Muito bom, muito bom. Nossa, demais, indescritível.